Pessoal do canal, hoje eu trouxe vocês aqui no sítio do Sol Altair, um lugar muito bonito, mostrar um pouco da história deles para vocês. Ô, de casa! Bom dia! Opa! Sol Altair! Tudo dia. Bom? Tudo bem, vamos chegar. Como é que tá? Vai? Muito prazer. Prazer todo meu, Altair. Entra pra cá, vamos tomar um café. Tá. É. Aquele ali é o Clóvis, Sol Altair. Sim, aquele ali é o meu parceiro. É o Clóvis, foi eu que eu encontrei com ele na estrada, né? Isso. Você trabalha com carvão, Clóvis? Isso, eu venho carvão. É um presente pra mim? Ó, carvão Pentecoste. Isso, é só você comprar a picanha agora, o carvão tá aí. Como é que faz pra turma entrar em contato com você? Pô, temos contato aqui no eu vou pôr no vídeo, Pode passar esses contatos na embalagem aí. E o senhor trabalha com carvão faz muito tempo? Desde 95. Ó. Carvão de eucalipto. E aqui sua renda com ele faz quanto tempo? Faz 8 anos já, doutor. 8 anos. 8 anos. Nós estamos aqui. Tá joia. Aqui, mandou, aqui virou família. Vamos tomar um café? Vamos tomar. O café tá bom, viu? Tá preto? Tá uma delícia esse café. Tô filmando eu tomando café. Qual que é o nome da senhora? Maria Eloia. Maria Eloia, a senhora é a esposa do Sol Altair. Sim, há 33 anos. Tem isso que eu ia perguntar, 33 anos. Você agora, dia 15, sexta-feira. E há 33 anos que a senhora mora aqui com ele? 33 anos. Porque vocês não chegaram a morar na cidade, não? Eu sim, ele quando me conheceu, vivi 10 anos em São Paulo. São Paulo, capital? É, vivi lá. Como é que vocês se conheceram? Então, meus pais moravam aqui na região. É, veio do Paraná, veio aqui pra região, né? Uhum. Aí eles eram colegas dos meninos, ia pra Capela Bom Jardim, do grupo de oração, do grupo de jovens, né? Grupo de jovens. Aí, de vez em quando, eu tava vindo. Aí foi um dia que a gente se conheceu. Ah, tá. E deu certo. Que legal. E vocês têm quantos filhos hoje? Temos dois. Dois? Tá com qual idade os meninos? Ah, o rapaz está com 31 e a menina com 26. Ele chama? A Luiz Antônio e a Mariana. E Mariana. Já tem neto? Tem, temos 3 netos. Alice, Arthur e Miguel. Alice com 8, o Arthur com 6 e o Miguel vai fazer 3 agora em dezembro. Vamos mandar um abraço para os netinhos que eles vão adorar ver então, a senhora na TV. Um beijo, né? Meus amores. Coisa rica. É. Alegria da gente. Aqui tem umas florzinhas que a senhora plantou. Eu vou fazer mudinho aqui. Foi. Depois a senhora passa pro jardim. Depois eu vou filmar o jardim da senhora. Mas tem muita flor bonita ali, ó. Antes de eu vir pra cá, eu já tava filmando. Antes de eu vir conversar com a senhora, eu tava filmando ele lá, as roseiras da senhora. Ah, meio descuidado. As roseiras bonitas. Então, eu gosto. Aqui antes tinha muito, era um plantio de Europa Nobis. Floriu. A senhora comia? Eu curei, eu tava com anemia. Foi curada com isso? Foi, eu comia todo dia, era flor, salada e... Aí fui fazer exame, aí o médico até me assim, falei, não, foi a base da hora pra nós. O senhor tá aí, tava comentando que a senhora ajuda muito ele aqui, né? Ah, ele lembrou de mim? Lembrou. Aí eu gosto de ajudar. Vocês têm a vida ativa aqui na roça, por mais que... Não tem diminuiu muita coisa muita... não, mas a gente não para, não. É, né? A gente levanta, senta pra almoçar e deixa de dormir no meio do dia, não. Não faz nada, mas também não para. Não fica parado. É, não para. O dia mais gostoso pra vocês aqui é o dia que os netos estão aqui, no caso. É, aí a gente fica, porque eles não estão aqui. A gente fala pensando, o que eles estão fazendo? Mas estão de férias, só pequenininho que está na creche, né? Mas aí fica sempre pensando. Pensando nos filhos também que estão longe, né?
É, tem uma filha da senhora que só falou que tá em Campinas. Tá, tá lá estudando. E o neto tá lá também. Os netos tá lá também. Não, os netos é do filho, tá aqui em Franca. Ah, tá, tá aqui de Franca. Tá aqui. Tá mais próximo. Entendi. Senhora, o que a senhora acha que é mais gostoso da vida aqui na roça? Ah, é a tranquilidade, né? A gente tem aquela coisa da cidade, né? Sossego. Sossego, né? Apesar que hoje em dia... Qualquer lugar tá problemático, qualquer, né? Qualquer coisa a gente fica assim, principalmente à noite. Se a gente escuta um barulho assim, um cachorro lata, a gente fica de antena, né? Porque... Uhum. É, mas Deus abençoa. É, Deus. Se não fosse, o mal não chegar perto. Se não fosse, né? Deus, se não fosse a fé que a gente tem, a gente se levanta e fala, Jesus, me acompanha, os anjos, peço a intercessão dos anjos, me acompanha, acompanha todos os meus. Uhum. Os meus geral, né? Amigos, uhum. Parentes. Todo gente, mundo, né? É, todo mundo. Tirar pensamento ruim da cabeça das pessoas, né? Ah, é. Tem que rezar muito com os malfeitores também, né? Rezar pros amigos, inimigos e... Pra todo mundo. Deixa eu perguntar pra senhora, se a saúde de vocês é boa? Como é que é a alimentação de vocês aqui na roça? Então, aqui, eu acho que... A gente alimenta aqui, eu acho que 50% é tudo orgânico, né? Porque uhum. colhido aqui. Tem as coisas que não tem aqui que a gente é obrigada a estar usando do industrializado, né? Uhum. Mas eu não tenho assim aquela grande saúde na hora que eu sou hipertensa, né? Uhum. Mas ela está controlada. A gente não tem diabetes, não tem colesterol, não tem essas coisinhas, nada. Até eu não tomo remédio, eu tomo remédio porque ele parece dor, no caso agora, né? Uhum. Do joelho, mas ele é tranquilo, graças a Deus. É, ele falou que teve uma dorzinha no joelho. Como é que é essa história, senhor? O senhor estava mexendo com a motosserra? Tava, eu estive mexendo com a motosserra por aí. E ela é um pouco pesada. E eu estava trabalhando num lugar onde tem muita pedra. Não sei se eu fiz um esforço. Pode ser o efeito também dos 70, né? Ah. Algum desgaste por aí, né? Aí estou fazendo uso de uns medicamentos aí e já estou sentindo melhor. Mas o senhor está bem, sabe por quê? Eu tenho um primo meu que é um pouco mais velho que eu e já... O joelho dele já é de ferro, já não é, já substituiu, já. Tá vendo? A gente não pode... Ter... Pode reclamar, não. A não, tendência não. Da gente é ter desgaste nas juntas, né? Uhum. E o joelho é uma das juntas que recebe todo o impacto do corpo, né? Vai pra ali, né? É, você virou, você movimenta... Quando você tá andando, quando você tá sentado, quando você tá movimentando, subindo escada, descendo escada... Ele tá passando, o mais pesado tá passando pelo joelho, uma né? Uma das peças que mais trabalha no corpo da gente, né? Então, eu sei de pessoas que teve problema grave no joelho, que não teve como recuperar. Muitas vezes vai pra cadeira de roda e o negócio não é brinquedo, não. O joelho é complicado. É brabo, né? É. Esse aqui é o Arapronobis? É, o de outra. Nossa, mas qualidade. Esse aqui eu nunca vi, ué. A florzinha muito linda. Ah, botou um ovinho? Peraí, dona. Peraí, só um minutinho. Mostrar o ovo, ó. Acabou de botar agora. Esse aí tá fresquinho. Então, esse parece um cacto, né? Então. Porque eles têm essa... É, mas eu comia, mas era do outro. Esse aqui eu... Não sei, não... Ah, uma folhona larga e dá uma flor bonita, a né? A flor é muito linda. Olha aqui. Até a gente tá até pensando em tirar ele daqui, achar outro lugar, local para plantar. Porque ele deve ser fácil de replantar, não, né? ele é... Nasce fácil. Digamos, ele é tranquilo para fazer mudo. Olha que coisa mais linda. A turma chama de uma plantinha sem vergonha, nasce facinho, é, né? É, nasce. Então, esse aqui é muito rico pra gente tá alimentar. E as pessoas têm... Não dá muita bola, né? Não come. Como é que come as folhas disso aí, dona? Mas você come cru, come na salada, come de qualquer jeito. Não. Pode comer. Isso, até sem lavar. Você viu como é que é na natureza? É, mas é... Tá limpinha. Aqui a roseira. Então, a roseira. Essa roseira é linda. Ela nasce amarela e depois fica vermelha. Ai, eu esqueci o nome dela. Como é que fala? Vamos ver se tem... Tem um nome certo? Tem. Deixa eu... Ali tem uma moitinha de alecrim. É, e essa, moitona, olha, né? Esse dia tá, essa aí é a rosa amarela, esses dois aí. Esse dia tinha umas
rosa aberta, coisa mais linda. Ah, hoje ela eu já plantei. Caiu a flor. Caiu, eu podei esses dias, né, que eu plantei as mudas lá. Tem a época certa para tirar as mudas, o jeito certo? Tá, tem gente que não dá pelota para isso não, mas eu costumo podar sempre na nova de junho, julho. A senhora poda e já tira... As mudas aí, ó. Tá as mudinhas. Agora a época tá meio tristinha, as coisas, né, do seco. Tem época que tá bonita. Ali tem uma piscininha que a senhora deve... Ah, mas faz tempo que tá... Tá meio... Precisa dar uma reformada nela, tá meio no sossego para reformar. Mas é um lugar muito gostoso. Uma das coisas que eu achei mais bonita aqui é aquela árvore do fundo ali. Depois eu vou filmar ela. Ah, que árvore bonita, hein? E depois eu vou te mostrar as fotos dela florida. Porque é uma paineira? É uma paineira centenária. Foi acho que o pai dele que plantou. Tem mais de 80 anos. Precisa de umas três pessoas para abraçar ela. Ah, né? Precisa. Ela é muito grandona. É bem grossa. Eu tenho ela, a foto dela em 4G. Assim, as painas... Parece neve. É, porque cai no chão, né? E ela em folha e florida. Ah, você tem as fotos? Tem a senhora as fotos. Me manda? Ah, depois você me passa, eu te mando. 14 de setembro de 1959. 63. 63. A senhora é 7 anos mais nova que ele? Sim, 7 anos. E a senhora nasceu na cidade? Acho que eu nasci na roça. Eu nasci em Jandaia do Sul, no Paraná. Jandaia do Sul. É, nasci no Paraná. E sou filha, eu tenho 11 irmãos e uma irmã. E eu nasci gêmeas. Ah, tem uma irmã só gêmea? Que, não tenho mais. Ela se faleceu com um mesinho de vida. Naquele tempo era difícil, né? Não tinha muito recurso, né? Ela não sobreviveu, não. Morar na cidade no fim agora. E o que que, trouxe a família para a cidade? Ah, foi depois da idade, né? Que já o meu pai não andava para trabalhar mais. É que nem a hora que não dá mais para trabalhar na roça, aí foi para a cidade, aí né? Aí vai para a cidade, né? Aí é depois dos filhos crescidos. A senhora chegou a trabalhar na cidade? Ah, sim. O que que a senhora fazia? Não, quando eu fui para São Paulo, eu cheguei a trabalhar naquela empresa Arno. Quando eu cheguei, trabalhei numa firma de química, né, um ano e meio. E depois eu fui para a Arno, trabalhei 10 anos. 10 anos na Arno. Eu pedi conta, mandaram embora, eu vim para Franca. Na roça a senhora lembra de trabalhar também? Ah, já cheguei a trabalhar, arrancar feijão, catar algodão, no Paraná. Era difícil? Ah, não, a gente, sei lá, era acabava a vida gostando. Da gente, a gente acabava gostando, né? Era cansativo, mas... A vida da gente era aquela, a gente tinha que enfrentar com amor, né? Lembra, lá no Paraná era casa de madeira, né? Madeira. Usava muito, era tipo de tábua. É, tábua. E o chão? Ah, tinha assoalho, né? Assoalho de madeira. Assoalho, às vezes na cozinha já era o cimento batido. Tinha um fogãozinho de lenha? Fogão de lenha, a gente buscava água na mina, encheu o pote... Então, era perigoso, né? Porque a casa de madeira, fogão de lenha dentro de casa, normalmente, não era? Ah, tinha que ter os cuidados, né? Nunca acidente nenhum aconteceu, não, graças a Deus. Mas já ouviram história? Ah, a gente viu, já que nem até hoje, né? Acidente, a gente vê muita história doida por aí, né? E banheiro? Ah, então era aquela privada, um buraco. Era um buraco fora de casa. Chuveiro também, não tinha energia. O chuveiro também era aquele chuveiro que encheu... Chuveiro de antigamente, né? A gente tinha o balde e tinha o chuveirinho por baixo pra gente tomar banho. Enchia ele com água morna. É, a gente mornava a água e ia pro banho. Entendi. O banho era tomado dentro de um cômodo. É, dentro de um cômodo, do próprio banheiro ali. Do banheiro. Banheiro fechado. E que a gente, quando era menino, era gostoso relembrar que a gente era bastante menino, molecada, a gente ia pro rio tomar banho. Ah. Chegava a hora do calor, dava um prazo que almoçou, corria tudo muito banho, pro córrego. Aí tomava lá banho que era no gostoso corvo. Recordar. E as roupas de vocês? Então, a gente lavava no rio, na mina. Minha irmã era mais velha, ela foi uma mãezona, trabalhou demais da conta. Lavava a roupa de todo mundo. E vocês tinham muita troca de roupa ou não? Ah, nem tanto, mas... Tinha o suficiente. Tinha o suficiente. Minha mãe, às vezes, ela mesmo fazia, às vezes fazia até de saco de açúcar. É aquela é coisa da época, né? O tecido, né? Comprava já o saco de açúcar. É, tecido... Não, às vezes nem eu próprio que os comprava, né?
Mas comprava tecido na cidade também, né? Às vezes fazia roupa, de várias roupas, pecinha igual. Os meninos. Ah, tá. Comprava um tecido. Vários metros, fazia shortinho, camisinha para as crianças, para a gente, no caso. A mãe ensinou a senhora a costurar também? Ah, a gente sabe um pouquinho, mas a gente não... Muito pouco. Muito pouco. Só para fazer, faz. A realidade nossa hoje é outra, a realidade, né? É outra, né? Que é tudo mais tranquilo, mais fácil. Mas foi para sentar na máquina, fazer alguma coisa, costurar, pôr um remendo na calça. A senhora ainda tem máquina? Tenho. Da época da mãe? Não, na época da mãe não tem, não. Tá, tem, mas está na casa dos irmãos. Ah, tá. Você está na minha irmã? A que a senhora tem hoje é... É mais moderna, né? Ah, é máquina mais moderna. Mas a senhora comprou para fazer algum reparo? É, para o uso, né? Porque precisa, né? É útil para a gente, né? Sempre tem que apertar uma roupa. É, ainda mais a gente aqui, tudo que já estraga, uma roupa, se precisar levar para alguém consertar, a gente mesmo já dá um jeito. E roupa de cama, a cama, como é que era na época lá no Paraná? Ah, muito lá atrás era colchão de palha, né? Colchão de palha. Era colchão de palha. Aí de tempo em tempo tinha que trocar. E hora de levantar tinha que estar fofiando, né? Porque a gente não deitar, amassava, né? Uhum. Se levantar, estendia a cama e ficava bonitinha a cama. Fofiava ela. Ah, era, aí ficava bom. Às vezes o travesseiro fazia de paina, daquela árvore ali. Uhum. Dali não, de paina. Dessa, né? Paineira, né? Uhum. Desse tipo. E é igual hoje, que hoje a gente vê assim. Pessoa às vezes tem um filho, fala um quarto para cada filho. Antigamente não era assim, não. Não, ixi, todo mundo dormia junto. Ainda mais minha família, né? Porque era quase um cada dois anos. Era. Eu cresci assim, criança. Eu nem sei, eu tinha uma foto aí da família inteira, aquela escadinha. Meu pai, minha mãe no meio. Se a senhora achar, me manda. Tá, eu vou ver se eu acho, eu te mando. Pra pôr no vídeo, fica bonito. Mas aí dormia as crianças tudo no mesmo quarto? Ah, dormia, né? Às vezes tinha, mas quarto eu dividia, né? Dormia uns no chão, uns na sala? Não, não, é sempre os nos quartos. Na sala não dormia, não. Os menorzinhos dormiam no quarto com a mãe. E os maiores num quarto entre eles lá. É coisa da época, né? A senhora lembra de brincar, de brincadeira? Ah, às vezes muito pouco. Não lembro de divertir com nada, não? Não, não lembro muito, não. Mas na época da juventude era brincar de roda, brincar de pega-pega. Que nem hoje as crianças gostam de pega-pega, né? Mas... Hoje você está mais no celular, né? Ah, não. Até o petitinho. O petitinho, ele já sabe o que é o YouTube, põe lá na parte dos desenhos, ele tá vendo, não gosta, vê aquela faixa que passa, ele mesmo vai lá com o dedinho e pum, aperta o dedinho no que ele quer. E a hora de pular anúncio também. Olha. Aí ele vai fazer 3 anos, dia 7 de dezembro. Ele já está nessa situação. A gente precisa interter ele para não envolver muito com demais, né? Aí não sabe se vai fazer mal, né? Ele chega aqui, vovó. Eu tô passando por isso com o meu petitinho também. Celular, porque ele, vovó, quer ficar no celular. Ele nem sabe falar de leite, celular, vovó. Eu tô passando por isso também, ele não sabe se pode deixar, se vai fazer mal. Olha que daqui a 10 anos, o que que vai ser, gente? É. O que vai ser desse mundo, né? Se vai ser bom pra eles, que eles vão ficar mais inteligentes. É tão incerto, né? É esquisito, né? Mudou muito demais as coisas, né? Mudou, você vê. Amanhã, só como diz, sempre diz, sabe? Pertence a Deus. Deus pertence. Tá certo. Então, a filha tá longe, ela vem pouco. Tá para vir esses dias, para a gente matar a saudade. E outra, agora com os vídeos chamada, né? Já se vê todo dia. Facilita bem as coisas, né? É, né? Ai, graças a Deus. Você não sente o cheiro, aquele acolchego. Mas você acaba conversando, estando mais próximo, né? É, até o filho que está aqui na cidade, né? Você acaba conversando com ele através... Facilita, né? Porque como que a gente fala roça, né? Hoje em dia... Vê internet, água, energia. Tem tudo, né? Tem tudo. Tranquilo. Bom demais. Então tá. A gente tá aqui porque a gente gosta daqui, né? A gente é nascido aqui nessa região. Mas já trabalhei bastante, então hoje a gente
Não é dizer que a gente está parado, não. Uhum. A gente ainda mexe com bastante coisa, sabe? Uhum. O senhor estava falando que o senhor mexe com motosserra ainda, né? É, não, é, a gente dá manutenção nas coisas que precisa aqui. A gente tem que estar sempre atento, pode, né? Poda uma árvorezinha. Dá um defeito no encanamento, a gente tem que estar correndo atrás, consertando, conserta uma cerca e vê uma criação e olha, e cuida do quintal, né? A horta, tem uma hortinha para o gasto. E é isso aí. O senhor me falou que aqui era a fazenda dos pais. Sim, aqui meu pai e minha mãe que criou a gente aqui nesse pedaço de terra, né? E já partiram, já não estão mais aqui já com, não a gente, com a gente. Mas... E uma curiosidade interessante que eu achei legal, o senhor é parente do seu Zequinha. Sim, sou primo primeiro do Zequinha. Primeiro grau. Olha primeiro. Que legal. Nós tá longe, o Zequinha morava nessa região aqui? Sim, o Zequinha foi vizinho perto aqui da gente, vinha muito passear aqui, a gente ia muito lá na casa dos pais dele, meu tio, né? Mas aí ele casou, foi para outra região, ficou mais distante, agora faz tempo que a gente não se encontra. É, ele tá mais ou menos a uns 70 quilômetros daqui, mais ou menos, né? Tá, ficou bem longe, ficou mais difícil pra gente ir lá. É. Mas tem muita vontade de ir lá na propriedade dele. Já vou mandar um abraço para ele, né? Sim. Para a esposa dele, a dona Isabel, né? É, um abraço para eles, para a família toda, né, Eduardo? Uma família de gente muito bacana. Aqui não é essa casa que o senhor, que era dos pais, não, né? Era, meus pais. Era essa casa? É, assim... A sede? Era a sede, mas não a primeira mesmo, onde meu pai e minha mãe morou 25 anos, não existe mais. Uhum. É, ele construiu essa casa aqui em 1958. Ixi, tem chão, hein? É, ela foi reformada já em 1985 e já está precisando de outra reforma. Você vê que já está bem, assim, precisando de uma reforma de novo. Quando ele construiu ela, era tijolo ou era barro? Tijolo. Tijolo mesmo? Tijolo, é. Entendi. Vamos dar uma volta aqui, o senhor mostrar as frutíferas do sítio. Vem até aqui, tem... O que, que tem de árvore frutífera aqui, senhor Walter? Ixi, tem banana. Essa daqui que está florida, ela chama uvaia. Uvaia, faz um suquinho gostoso, ela, né? É muito boa para fazer um suco. Ela, in natura, né? Ela é azedinha. É, isso é, ela está florida. Ela vai produzir. Ela está com florzinha, né? É, tá, é, na época dela? Ou essa da temporada? Ela vai depender de irrigar. Irrigando, uhum, ela vai produzir bastante. Aí você vê a mangueira, a acerola, ali tem as bananeiras, tem pé de abacate. Aqui tem... Duas pede... mangueiras. Essas mangueiras aqui é uma raça específica? Um é, tipo específico? Ela não é a manga comum, não. Ela dá uma manguinha diferenciada, muito gostosa. Eu não sei o nome dessa manga, não. Ela é menorzinha, mas... tem fiapim ou não? Tem, ela tem uns fiapinhos. E ali tem jabuticabeira. Vamos lá. Tô vendo ali pelos balanços que os netos vêm visitar aqui. Tá. Se vem, é o que diverte eles aqui, né? Pra... É os balanços. Tem um que está até arrebentado aí. Precisa reformar. Vai indo, eles vão ficando tempo, né? Toma chuva, vai acabando, né? Tá vendo aqui a mina d'água. Ah, a água nasce aqui, isso? Que aqui é uma nascente. É. E vocês fizeram uma espécie, na época do pai já, que fizeram essa... Fez uma espécie de um é, concretado é, aqui, é captado. Né? Essa água, ela é captada na... Em cima, aqui é laje. Ah, aqui, chama laje. Aqui é tudo laje, é só feito paredão. Peraí, deixa eu passar de cá que aí eu filmo. Só o senhor. Que eu. Você vê, eu tô com 70 anos e eu, uhum, não lembro. Eu não lembro quando foi feito isso aqui. Uhum. Os meus irmãos mais velhos é que. O meu irmão mais velho mesmo já faleceu, mas ele ia saber falar como que foi feito isso aqui. Já tá precisando de uma reforma, né? Uhum. Porque é muito antigo. Naquela época não tinha como fazer uma estrutura boa. Aqui, para me entender, ela não nasce aqui. Nasce? Ela vem, nasce aqui? Ela nasce, tem, é tudo canalizado aqui assim, ó. Ah, entendi. Foi feita uma captação, o fundo é laje. Aham, uhum. É como se fosse, é um concreto mesmo, é um, no fundo. Não, é a laje nativa, o fundo dela é a laje. A é laje uma aqui, pedra, um chão. Isso, é. Quando aqui, fala laje, é um fundo de pedra. Isso, é um negócio nativo. Uhum. Portanto que aqui, se você depender de furar um buraco, só não consegue furar buraco. Só se for mesmo com a coisa que rompe pedra. É uma água, né? Bem limpinha, né? Ó, é. Ela tá com as folhinhas aqui, mas...
É, que cai das pra árvores, ali, né? Ó, uma água bem limpinha, cristalina. Tem uns lambarizinhos? Tem uns peixinhos aí. E esses nasceram aqui, ó, o senhor que soltou? A gente pôs aí, né? Eles ajudam a comer um bichinho, uma larvinha, né? É, isso aí. Eles têm essa vantagem, né, de fazer a limpeza. Na época da seca chega a faltar água aqui pra vocês ou não? Ah, sim, sem dúvida. Diminui. Diminui, porque ela é uma mina de superfície, né? Ela tem esse costume de faltar. Se a seca for muito prolongada, uhum, às vezes precisa de economizar um pouco. Dá uma segurada. É. Mas aqui para os animais do senhor, para a casa sustenta, do senhor, sustenta. Esses encanamentos aqui vai para poder distribuir água para os animais, né? Deixa eu mostrar aqui, ó. Pôs umas tubulação no chão, né? Tem uns encanamentos que distribui. Ele capta a água aqui, né? E vai e abastece a caixa onde os animais bebem lá. É importante ter as ervas em volta, né, senhor? Tem que ter, né? Isso aqui é o que sustenta, né? Se tirar, você ia estar seco, não, talvez. Não, né? Pode, né? Tem que manter essa vegetação para ajudar a puxar, sustentar, né? A água. Tem alguma árvore que não pode ser plantada perto assim, que o senhor conhece, já ouviu falar? Que ela puxa muita água, que ela faz secar alguma coisa? Sim, o eucalipto, né? Eucalipto. O eucalipto, ele é uma árvore que a tendência dele é puxar muita umidade. Ah, tá. Agora já tem as árvores nativas, que você vê que tudo isso daqui é árvore nativa mesmo, do brejo. Foi, né? A natureza que plantou mesmo. A natureza. E ela tem tendência, você vê, ela enraiza no paredão, ó. Uhum. É embaúva, né? E tem sangra d'água também. Tem umas que, é que nasceram, parece que em cima da pedra ali, né? Ela tem. Ela tem essa combinação, né? De conviver mesmo com a natureza. Tem que preservar isso aí. Muito bonito. Às vezes eu penso em reformar. Mas a primeira coisa para consertar, você tem que estragar. É, né? Então, a gente vai... Para reformar, o senhor vai ter que, às vezes, vai que o tanto de água está vazando. Está vazando, é, né? Então, é difícil. O senhor tem noção, mais ou menos, de quanto por hora que ela produz de água? Mais ou menos? É meio difícil saber, mas ela mantém cheio. Esse reservatório aqui, ele deve pegar em torno aí de uns... de 10, 12, 15 mil litros de água. É, né? É, ele tem quase 1 metro de profundidade, né? Ele não é... Ele tá sempre cheio. Tá sempre cheio. Se ele não tiver cheio, é porque tem algum vazamento maior, tem que corrigir. Entendi. É isso aí. Vamos dar mais uma volta aí. Pra cá? Uhum. Ó, de guiano, eu aí que o senhor conhece melhor. Esse aqui é um... O senhor foi nascido, qual que é a data do senhor? Eu nasci em 5 de março de 1952. 52? É. Isso aqui é um pé de ameixa. Nossa, esse é antigo, hein? E tudo isso aqui são os filhos dele que vai caindo e vai nascendo. Tem muitos, né? Aqui as bananeiras. Essas bananeiras também já estão muito antigas. Qual que é a qualidade dela? Aqui tem a banana prata e a banana marmelo. A marmela é de fritar? Isso, essa aqui, ela tem casca. Opa! Passou. Essa é de fritar. Essa é de fritar. O senhor gosta de banana frita na comida? Gosto. É bom, né? Uma delícia, né? Aqui vem mais pra cá. Então, um montoadinho de telha era de alguma casinha antiga? Ah, era. Isso aí é... coisa que quase que nem se usa mais, né? Ah, como é que chama essa telha francesa? Essa é a telha francesa. A turma não gosta muito dela hoje, porque ela, não sei se ela tem uma inclinação certa para poder colocar ela, né? Um cacho de banana prata ali. Essa é a prata. É. Na terra do senhor aqui, o senhor produz o que, assim? O senhor arrenda ela, mais o senhor... O senhor planta alguma coisa para criação? O que que o senhor faz? Hoje eu tô assim, não tô plantando muita coisa não. A gente cuida mais aqui do quintal, uhum, né? E aí eu arrendei as outras partes, né? Uhum.
E eu, o que que produz? É cana? Eu tenho uma parte arrendada para cana, tem uma parte arrendada para café também. Uhum. A gente vai sustentando, né? O pra café poder... foi o senhor que plantou ou o senhor arrendou aquele prazão assim longo? Como é que é? O que o senhor faz? Foi, não, foi arrendado mesmo, ah, né? Tá. É. Mas a gente não precisa de muita coisa para poder sobreviver, uhum. né? A renda que dá para a gente sustentar. Uhum. Porque se você for o pequeno proprietário, dependendo do que ele vai investir hoje, se não tiver retorno, corre o risco de... Quebra, né? É, de perder. Tem que procurar manter aquilo que tem. E a cana aqui, você arrenda para alguma usina? Sim. Parece que eu ouvi dizer que o Uriel lá falou que o senhor arrenda para a usina e aí o senhor pega um pouco da cana para o senhor. E aí depois eles descontam. Como é que funciona isso? É, tem... A gente paga por tonelada usa, né? Tem... Eles vêm e fazem uma medição do talhão? Faz. Faz o cálculo, né? Faz o cálculo. Se precisar, eles arrumam para a gente e depois desconta, né? Depois desconta. É. Mas é pouca coisa que vocês pegam? É pouca coisa, a cana rende muito, né? Uhum. Tem muito. Na verdade, quem paga é o que está arrendando com o senhor, que é o dono das mulas, no caso. É. Porque as mulas não é do senhor, não, né? Não é, as mulas é do arrendatário. Do arrendatário, né? É. Essa daqui é a banana nanica. É tudo pro gasto do senhor aqui, né? O senhor não precisa ficar comprando muitas coisas na cidade. O senhor tem as frutas aqui. Parece uma visita, a gente arruma dá um pouco para levar, né? Aí, ó. Essa aqui tá bonita, essa hein? Essa é a nanica. Tem que ter algum cuidado específico com ela, Souter? É bom a gente manter limpo, né? Porque em volta. Se você deixar o mato tomar conta, uhum. aí... Enfraquece ela, enfraquece, né? Então, os abacates ali, temporão, né? Tá, ele tá no final da safra agora. Esse aqui tá maduro no pé. É a cor dele, ele né? Ele é preto assim mesmo? Ele é dessa cor mesmo. Nossa, diferente, hein? É. Ele é uma outra qualidade. Aqui, gente, ó. Que beleza. Um abacate muito bacana esse aí. O senhor não sabe o nome, não? A espécie dele, não? Não sei. E ele já é um abacate, assim, que demora um pouquinho mais. Enquanto o outro que já produziu, já... Tá no final e esse aqui ainda tá tendo. Você vê que é lá em cima, tanto que ainda tem, né? Então, é. Ele é mais atrasado um pouco. É, ele é mais atrasado. Deixa eu ver se dá para mostrar aqui. Esse aqui é pé de amora. Isso é uma amoreirinha, né? É. Quando as crianças vêm, que é tempo de amora, ai, meu Deus, faz a festa. Na época que era do pai aqui, o que o pai produzia, seu Ter? Aqui era um pomar grandão, tinha muita laranjeira. Naquela época, né, porque nos velhos tempos não tinha muita praga. Uhum. Ele plantava muita laranjeira, mexeriqueira, tinha muita variedade. Muita fruta. É. Aí de uns tempos para cá começou a aparecer muita praga. E laranjeira, quando dá doença, dificilmente você recupera ela. É, né? Aí a gente precisou... Não é danada, né? A gente precisou de arrancando, né? Acabando com tudo e formando... Outras coisas, né? Mas ele criava animal? Sim. A gente tinha muito gado, tirava leite. A minha mãe até queijo ela fez. Eu lembro, isso faz muitos anos, né? Fazia queijo e levava para vender. E o transporte era tudo feito por animal. Era carroça, era charrete. Ninguém tinha veículo movido a motor, não. Não, né? Não, era tudo feito com animal, nos velhos tempos. Era isso aí, né? A principal renda do pai era o leite? Ou ele fazia algum outro serviço além? Era leite, era café, plantava arroz, plantava milho, plantava feijão, né? De tudo. Não comprava nada? Nada. Tinha muito porco. Tinha um mangueirão aqui que era imenso. Criava muito porco. Porco, porco era a principal carne que vocês comiam? Era. Quase não matava vaca, não. Não, vaca não. Era carne de porco, né? Gordura de porco. A gente foi tudo criado assim. A vaca matava só quando ela tava ficando muito velha, ou não? Não. Difícil... Não tinha costume de matar, não? Não, a gente não tinha costume muito de matar a vaca, não. Mas era porco. Porco, galinha, frango, né? Sempre tinha, né? Uhum. Todo final de semana tinha que ter frango, né? Pra matar.
Se chegava uma visita, eu já ia correr pegar um frango para fazer. Era desse jeito. Gostoso, hein? Bicho, era muito bom. E os frangos eram criados solto? Tudo criado solto. Os bichos não atacavam, não? Ah, bicho sempre teve, né? Uhum. Mas sempre sobrava um pouco para gente. Entendi. É. Hoje a gente tem costume de criar o pintinho dentro, praticamente dentro de casa, né? Dentro de uma estufa com luz e trato, e tem que ser uma ração de crescimento. Antigamente tinha isso também? Não. Hoje tem essa chocadeira elétrica, né? Uhum. Mas antigamente não. Às vezes a galinha ela vinha do mato, já que aquele tanto de pintinho criava tudo. Hoje até isso aí tá difícil. Nós estávamos com uma galinha aí esses dias que tirou 10 pintinhos. Você precisa de ver que dó. O bicho chegou a pegar até a galinha. Matou até a galinha? Até a galinha desapareceu. Olha. Tá restando aí, acho que 4 pintinhos só. E era 10 pintinhos saudável. Tem que fechar. Tem que deixar. Mas arriscou a deixar ela solta para ver se... que ela gostava muito de andar longe. Porque o avião começou a atacar. Depois a gente deu falta dela. Até a galinha sumiu. Até a galinha sumiu, o bicho pegou. Olha. E cobra, tem pra esses lados de cá também? Muito difícil ver cobra aqui. Não vou falar pra você que não tem. Eu acho que tem que ter, sim. Uhum. Mas é muito, muito pouca. Elas não costumam chegar perto de casa, não, né? Não, é muito difícil ver cobra aqui. As pessoas falam, a gente sabe do perigo da cobra, né? Às vezes você sai à noite andando pelo terreiro, se você enroscar com uma cobra, é um perigo, mas a gente... Normalmente, lugar que tem muita cobra costuma morrer criação, né? Morre cavalo, vaca, toma picada. Tem, né, umas cobras que pica, mas aqui em casa, sonhenta, né? Graças a Deus, não, dificilmente aconteceu isso. E na época lá dos pais lá que o senhor estava contando, o senhor vem de uma família de quantos irmãos? Nós era seis, né? Seis. Desses seis, faleceram dois. Mas, na verdade, eu não conheci, mas faleceram três. Era nove, faleceu três dos mais velhos. No nascimento? Não, faleceram já assim na faixa de mais de ano, dois anos. Meus irmãos mais velhos era menino ainda quando aconteceu isso, né? Uhum. Meus pais perderam três filhos. Eles perderam duas meninas e um menino. No começo, né? Você foi um dos últimos? Eu nasci em 52, meu pai casou em 33, e esses meus irmãos falecidos, esses três que faleceram em criança, foi por aí, deve ter sido nessa década de 30. Uhum. Naquela época dava muito aquele surto daquelas doenças incuráveis, matava muita criança, né? A medicina era muito atrasada. E era difícil até para locomover, para ir daqui para a Franca tinha que ir de carrocinha. Às vezes nem carroça tinha. Era muito difícil, não existia veículo. Estudo, como é que fazia? O senhor estudou? Ah, sim. Escola de roça, né? Escola na roça. Escola na roça. Grupo que eles falavam, né? É, não, era escolinha de roça mesmo. É, aqui na roça eu estudei até a terceira série. A maioria dos meus irmãos, né, estudou em escolinha de roça. A gente até que ano? Terceiro ano. Vocês iam como pra lá? A pé. A pé? A pé, atravessava essas matas, não tinha estrada, né? Ia pelos trilhos, passava no meio das matas. Na roça sempre foi assim. E era o jeito que todo mundo fazia, ninguém reclamava. Porque não tinha outra alternativa, né? Na escola a professora dava merenda igual é hoje ou não? Como é que era? Não, a gente tinha que levar. O que levava? A mãe que separava para o senhor? Era tudo feito em casa, né? Naquela época eu não ia na Franca, assim, demorava em Franca, uhum, e fazia em casa mesmo as merendas. Talvez a gente levava um caldeirãozinho com uma comidinha. Dentro do caldeirão? É. Era como se fosse uma marmita. Isso, como se fosse. O que a mãe punha? Ah, às vezes ela fritava um ovo, né? E punha. Fazer uma farofinha, fazia, mexidinho. É, tinha esses recursos. Comia muito farinha na época, né? Comia. A turma gostava. E era farinha feita em casa. Eu lembro da minha mãe fazer farinha de mandioca. É. Farinha feita em casa. Boa, hein? Nossa, era uma delícia.
O senhor sente saudade dessa época? Ela fazia as coisas tudo no forno, né? Fazia biscoito, fazia pão, fazia rosca. Ela gostava de fazer isso. Aproximava o final de semana, ela já reunia, tinha a nora que morava perto, né? Reunia tudo para fazer. A turma falava quitanda. Que ia fazer quitanda, fazia né? Fazer quitanda, é. Quitanda. Ixi, aquilo era sagrado, né? Levava aquilo ali como uma tradição, né? Tinha que ter, né? Fazia aquele negócio de fubá, que chamava pau a pique, né? Fazia broa, aqueles biscoitão grandes assim. Ixi, era um farturão. Quando tava quentinho, fazia, acabava de fazer, ia ser o mais gostoso ainda, né? Nossa, era uma delícia. Aqui dá muita manutenção, hein, Soltar? Nossa. Porque deve nascer mata, tá limpinho, mas deve nascer uma mataiada aqui, né? Aham. Uhum. E o senhor que limpa? É. Uai, mas o senhor falou que não faz muita coisa, mas... A minha esposa também, ela... Ela ajuda? Ixi, ela é muito, assim, não tem preguiça pra nada, não. Você precisa de ver. Então, uma goiabeirona antiga, ó. Essa é. Essa olha é bem antiga. Tamanho. Mais jabuticabeira. Essa é uma laranja. Não é de chupar essa laranja. Ela é a laranja de fazer doce. Ah, ela é de doce. Ela está meio sofrida, está precisando de pôr água. Agora, aquela árvore grande ali que você está vendo, é aquela de lá. Ah, está seca? Cajamanga. Não, é o tempo dela trocar de folha. Essa do fundo, depois da mangueira aí, é. Né? É, mas ela produziu bastante. Cajamanga? Cajamanga. É uma delícia essa fruta. É boa mesmo, eu gosto. Aí, ó. Ixi, tá sequinha, parece. Ela, né? Ela vai caindo pro chão, porque você não consegue. Agora ela vai vestir roupa nova. Vai vir uma, tá vindo a folhada já, né? Tá, ela vai começar a brotar. Daqui uns 15, 20 dias, ela vai estar toda coberta de folha nova. Isso o senhor acompanha com os outros anos. É. Tá vendo isso aqui no chão? É tudo essa a fruta que caiu e que secou. Tá vendo tanto, ó? Tudo é ela. Ela é desse jeito. Tá forrada aqui, ó. E isso nasce. Muitos dela, quando começar a chover, nasce. A gente tem muita mudinha dela aí. A minha esposa plantou dentro do saquinho. Para repassar para os outros, plantar em outro lugar. Porque ela é uma árvore que precisa de espaço. Olha o tamanho dela. Ela é grande mesmo, ela é, né? Muito grande. Ó. Tem uns pezinhos de mandioca. Essa mandioca é para o gasto. O senhor vende ela? É para o gasto. Tem bastante, né? É. É coisa boa é mandioca. Para a gente comer, ser uma mistura gostosa, fresquinha, é né? Saboroso, né? Nossa. Antigamente era uma das misturas principais, né? Tinha não, gente que comia até no café da manhã, né? Ainda é, né? A gente sabe o tanto que é gostosa e tem vários tipos de você fazer ela, né? Pode fazer frita, fazer, né? Frita, você pode fazer ela cozida. De salada, pode fazer o croquete de mandioca, né? Que eles falam, né? Frito. É uma delícia, tem muito jeito de fazer. Tem o caldo, né? Tem, caldo é, também. O caldo também. Na época do frio é muito gostoso. É uma das épocas que a turma mais vende, né? Aquela árvore ali, ó, é jaca. Ah, deve estar uns frutos ali, né? É, ela dá uma fruta graúda. Ah lá, tem uma da frutinha. Época do pai? Não, isso aí já é mais novo. Já é mais recente. Já. E se eu falar pra você que meu pai, Deus da década de... 60, 70, ele começou a ficar doente e não teve mais condição de trabalhar. Uhum. Ficou na cama bastante tempo, né? E qual que era o problema que ele teve? Ele foi atrofiando, né? Ah, ele teve uns problemas de saúde, foi atrofiando, foi para cama, não andava mais. Cadeira de roda e cama. Aí não teve... Muito recurso. Ele não teve muito o que fazer, não. Já estava previsto o que ia acontecer com ele. E ele vai adoecendo mais ainda, né? É. Que se alimenta mal. O fim da vida dele foi alimentado com sonda. Olha. Cuidado que nem uma criança na cama. Que judiação, né? É. Aí é triste. Eu vou filmar aqui a jaca. Ah, é. Apertar a hortinha de lá, né? Tem uma jaquinha aqui, ó.
começando a crescer. Aqui, aquela árvore ali é uma outra jaca, plantada mais recente. Mas é a mesma qualidade? É a mesma qualidade. Que existe mais de uma, né? Existe. Tem umas variedades mais graúda, né? Aham. Uhum. Ali pra baixo tem umas laranjas? Ali é laranja também? Não, aquilo ali é limão. Limão? É. Tem um pé de limão. É o China? Isso, é o limão China. Esse daqui é uma laranja. A mandioca é amarela, essa aqui, aquela comum. Isso, amarelinha. Mandioca amarela. Tá bem carregado, né? Uhum. Esse aqui é laranja. Mas tem muito espinho. Mas é uma laranja docinha. Aquela laranja antiga, sabe aquela laranja... suculenta? A laranja... que você não vê dela mais para vender nas feiras, não. Como é que é o nome dessa laranja mesmo? Que nós falamos é a... caipira, sei lá. Caipira, mas é... eu acho que é a laranja antiga essa, porque não existe mais as laranjeiras de espinho que nem essa. Portanto, se você apanhar ela, é um perigo isso aqui. Olha os espinhos dela. Tem bastante, né? Mas é doce. E é um espinho... espetacular. Forte, sabe? Né? É. Perigoso. É, não dá para entrar no meio dela, não. Vamos. O senhor estava contando da época do senhor lá com o pai. O senhor começou a ajudar o pai com quantos anos? Nossa, isso aí vou te falar, hein? A gente sempre foi criado, tipo assim, Deus dos 7 anos, 8 anos, a gente tinha que ter as obrigações, né? A gente foi criado desse jeito. Uhum. E... eu acho que isso foi muito bom para a gente, para ter um regime de não ficar assim de braço cruzado, não, ficar esperando as coisas cair do céu, não. Né? Correr atrás mesmo das coisas, né? A gente foi criado desse jeito. Tinha que ter alguma coisa para fazer na vida. O senhor ajudava como lá na roça? Olha, eu precisava de buscar um animal, já arriar para o meu pai sair, pôr na carroça, vai fazer isso para mim, e tinha que ir mesmo. E a gente gostava, né? Uhum. Às vezes o animal estava longe, tinha que buscar para poder pôr no ponto de saída, né? Uhum. E isso a gente... é o que a gente aprendeu a fazer com ele mesmo. Uhum. A lida do dia a dia na roça, nos tempos antigos, era desse jeito. Uhum. Todo mundo era assim, né? O pai era rígido, assim, com os filhos? Sim, ele era. Ele não podia, não falava mais de uma vez, não. Era uma vez só que ele pedia as coisas, no caso. É. Às vezes, só de olhar na gente, a gente já sabia o que é que ele queria, ou o que tinha que fazer, né? Tinha que ter... não podia, não escutava mais de uma vez, não. Se falasse duas... é, um olhar já falava o que ele queria. Era desse jeito. É. E a mãe? A mãe era punha um pano quente ou ela era andava junto com o pai? Ela já era bem diferente. Ela já tinha outro sistema. A minha mãe, ela... o que ela pudesse de passar por cima, ela passava. A mãe é diferente, é, né? Põe um paninho quente lá, eu tentava acalmar o homem. Ela é diferente. Mãe era sempre mais moderada, né? Então, o senhor foi o que nasceu por último. O senhor lembra de brincar aqui para esses lados? Diversão? Vocês tinham algum tipo de brincadeira quando novinho? Tinha demais. Nossa, era muita molecada na roça, né? essa época era muito boa. Vinha os filhos dos vizinhos, o que, que vocês brincavam assim? Os primos, né? A gente brincava de tudo quanto é coisa, assim, de diversão. O senhor lembra... correr, montar nos bezerros. Ah, é? Vocês montavam em bezerro? É. O senhor lembra de brincar aqui com o seu Zequinha? O Zequinha? É. Ixi, a gente ia lá, vinha pra cá... a gente tinha... eles moravam para que lado? Eles moravam para o lado do fundão, propriedade deles. Daqui lá não era muito longe.
o quê? Uns 4 quilômetros no máximo de distância. Aí a pé mesmo. É, a gente ia muito lá, eles iam muito aqui. A mãe do Zequinha, ela teve uma época que ela fez farinha para nós. Eu levei o milho, lá ela tinha um munjolo e ela fez farinha de milho para nós. Farinha de milho? Farinha de milho. Lá ela preparava aquele milho no munjolo. Ei, minha tia era muito animada. Ela fazia de milho, sua mãe fazia de mandioca? Não, mas nessa época minha mãe já não fazia mais muita coisa mais não, porque não. Era bem mais velha, né? Uhum. E a tia lá, ela tinha um munjolo, era mais... Mas eu lembro da minha mãe fazer aqui um pouco, bem antes. Eu tô procurando uma senhora, alguém que mexe com farinha, fabrica farinha. O senhor conhece alguém aqui na nossa região que ainda faz? Não, aqui na região, que eu saiba, não. Não, né? Não. Hoje é mais as indústrias... Tomou, né? As indústrias, assim, que trabalha nos comércios, né? Uhum. De fábrica de farinha. Isso aí acho que vai ser mais pro lado de Minas, né? Uhum. Minas ainda tem muitas essas coisas, né? Isso aqui é uma construção antiga. Isso aqui é da década... Isso aqui era o chiqueiro do pai? Isso aqui era da década de 60. Tem uma data escrita aqui, ó. Não sei se eu consigo ver para te mostrar, mas... É 1961, né? Uhum. Ou essa... É 1961. 20? Não, não tem 20 ali não, né? Você tem um 28 ali? É 20 do... 1961. É. Pensa bem. De vez em quando eu aí você fico lembrando quando meu pai fez essa serva. Ele mexeu muito. Isso aqui era um mangueirão. Serva que chamava? É, aqui onde aqui punha os porcos para engordar. Aham. Uhum. Isso aqui tinha vezes que tinha 8, 10 escapados em cada repartição dessa. E aqui, ó, passava um... Deixa eu mostrar aqui, ó. Uma cerca. Aqui era um mangueirão. Tudo que você vê para baixo aqui era um mangueirão. Tudo cercado de madeira em pé, passava aqui assim e ali assim, ó. Aqui ele tinha uma... Aqui ele tinha um barracão bem grande aqui, onde ele punha as porcas parideiras. Uhum. Tudo cimentado, bem arrumado. Ei, mas ele gostava demais. Essa cerca de madeira em pé era de macaúba? Não, tudo de aroeira. Aroeira? Aroeira. Essas madeiras mesmo, rústica, que... Não caba, né? Não, ela não tem... Esse negócio... A esposa do senhor está tratando das codorninhas, pode mostrar as codorninhas? Pode sim, tem umas codorninhas aí. Ah, ele que deu para vocês? Ele deu umas quatro aqui. Que gracinha. Dá uns ovinhos. Tá uma bagunça, até mais ou menos aqui. Neto que gosta. Aí vocês vão juntando os ovinhos. É, eles cozinham e eles vão ajudar a descascar. Ah, que gostoso. Ele descasca e já come, nem quer temperar. Já tem destino então, os ovinhos. Porco o senhor não cria não hoje? Não, faz tempinho que parei de mexer com porco. É, subiu demais o preço do milho. Trato, ficou, né? Meio inviável você mexer com isso. Aqui a gente tem uma hortinha do gasto. Uhum. Tem uma verdurinha. Essa o senhor... Aqui. Essa água desce por gravidade lá da... Ela vem lá da mina. Vem aqui, da mina. Mas para subir na caixa d'água, o senhor tem que pôr uma bomba nela. Para ela subir para a caixa. É, aí tem que ser bombeada. Parece... Tá bonita a alface do senhor, ué. Não falta não, ué. Parece que é bastante até, não é? Sobra, né? A gente sobra, né? Sobra, a gente distribui, né? A gente dá para um levar, dá para outro levar. O senhor planta aqui cebolinha, alface de dois tipos que eu tô vendo, couve. Esse outro aqui é salsinha? Salsinha. Aqui tem um pedacinho de rúcula também. A rúcula é gostoso, né?
Ela, a rúcula dá poda igual a cebolinha? Dá. Ela produz dá. Mais de uma vez. Sim, ela brota, né? Você pode pegar, reaproveitar ela. Reaproveitar. É. Vocês têm hábito de comer bastante verdura, seu Tair? Ah, tem. Quando não tem, a gente sente falta. Para alimentação mais saudável, aquela que você mesmo produz, né? Uhum. Você viu o pé de chuchu? Vi, tá aí em volta aí na cerca, né? É. Aí também colhe pro gasto de vocês aí. Nossa, tem uns mais altos ali que já tá até com chuchu, né? Até sobra. Ele fica debaixo da folha, você não vê. O senhor, eu tô escutando as galinhas cantar, mas o senhor tem umas galinhas soltas aqui? Tem. É galinha mais pro gasto, né? Mais ou menos quantas cabecinhas o senhor sorta aqui? Acho que nós deve estar com umas 12 por aí. Umas mudinhas de rosa. Essa foi a senhora que fez as mudas? Minhas mudinhas. Todo ano eu faço meu plantio, minhas mudas.